hoje vou dar aquele treininho, hein? Urua massa vai ser de graça. Aí, ó. Tô apontando aqui minha armadura. Fazendo os remédios. Amarrar nos dedos, porque sabe como é que é, né? A galera tá com saudade de mim. Daqui a pouco chego lá, hein? Nossa! Fala, minha Nossa Senhora! Por favor, me ajuda. Rapaz, tu sai de problema, rapaz. Eu já te falei, moço. Moço, pelo amor de Deus, moço. Sai de problema, rapaz. A vida tua é caçando o problema, meu irmão. Tu é um atrupiço, velho. A filhinha.